Você conhece os feitos. Conhece os monstros que ele venceu, os trabalhos que suportou. Mas ninguém fala do que veio depois, do silêncio, da exaustão, do herói que, simplesmente, não queria mais lutar. Hércules sobreviveu aos deuses, mas agora precisava sobreviver a si mesmo. Cada glória era uma cicatriz, cada aplauso, um lembrete de que ele não era como os outros. Ele não pertencia a parte alguma, nem entre os homens, nem entre os deuses. Só havia um vazio entre mundos. No Hades ele não chorou, mas parou diante de Meleagro, uma sombra entre tantas, e ouviu um pedido: cuida dela, cuida da minha irmã. E o herói, cansado, disse que sim, não porque queria, mas porque, talvez, amar ainda fosse possível. Deianira, filha de reis, mas prisioneira de alianças. Seu nome havia sido dado a um deus, não qualquer deus, mas Aqueloo, o rio vivo, o fluxo inconstante, que se transformava em besta e nunca mostrava rosto. Ela não o temia por ignorância, ela o temia porque o conhecia. Hércules chegou como um trovão sem chuva. Falou com o rei, mas olhou só para ela. E Deianira, que tanto temia o futuro, pela primeira vez, quis um presente. Mas o presente foi negado, porque Aqueloo não aceita perder. O rio se ergueu. Aqueloo não esperou palavras, quis mostrar poder, virou touro. Depois névoa, depois sombra. Mas o herói não se moveu, porque quem enfrentou o Hades não teme águas. Aqueloo atacou. Chifres, garras, escamas. Mudava de corpo como quem troca de máscara. Mas Hércules continuava sendo Hércules, e um por um desfez cada rosto com sua força. Aqueloo caiu, mas não houve aplausos. O povo apenas respirou. Deianira correu, e em silêncio segurou a mão do herói. Não era amor ainda, era alívio. Eles partiram juntos, Hércules e Deianira, agora marido e mulher, com filhos, com lembranças, com promessas não ditas. O mundo parecia mais calmo, mas todo rio tem um trecho onde a correnteza esconde o abismo. E naquele dia, o rio Eveno esperava. Um centauro se apresentou. Nesso, forte, orgulhoso, ofereceu ajuda com um sorriso honesto demais. Disse que era comum, que era seguro. Hércules hesitou por um instante, mas confiou, porque heróis também querem descansar. A travessia começou. O rio rugia, e então o desvio. Nesso não levou a esposa ao outro lado. Levou para longe, para a floresta, para o erro. A flecha era feita da dor da hidra, morta há anos, mas viva no sangue. Hércules mirou, não hesitou, disparou, e Nesso caiu com um rugido que não era só de dor, era de vingança. No chão, morrendo, Nesso falou: quer o coração deles para sempre? Pegue meu sangue. O amor precisa de certezas. Deianira não sabia, mas queria acreditar. E pegou o frasco. Ela não viu o veneno, viu apenas a esperança. Guardou o líquido escuro, como se guardasse o que restava de sua própria segurança. O medo de perder era maior que o medo de errar. O tempo passou, mas dentro de Deianira algo crescia. Não era amor, era angústia, rumores, olhares e olhe. Deianira lembrou do frasco, lembrou das palavras e decidiu: se ele me ama, isso não fará mal. Se não me ama, eu saberei. A túnica foi escolhida, a armadilha, costurada com carinho. Ela escolheu um tecido leve, fino como brisa, imaculado como uma promessa. Mergulhou a túnica no sangue, acreditando que dava ao amor uma garantia. Mas o amor não é feito de amarras, é feito de confiança. E isso ela já havia perdido. Ela deixou secar ao sol, achando que o calor purificaria, mas o calor despertou o veneno. A túnica exalava um cheiro estranho, mas ela não quis ver. Ela só queria de volta. Ela escreveu a carta, com mãos trêmulas, palavras doces, perfuradas por desespero. Ela embalou a túnica e entregou a um mensageiro, como quem entrega o coração, sem saber que ele já sangra. Hércules recebeu o presente.
Sorriu, sentiu falta, sentiu amor, vestiu a túnica e o mundo virou fogo. Não era tecido, era lâmina, não era presente, era sentença. O veneno queimava como 1000 fogueiras dentro da pele, e ele não podia arrancar. A túnica fazia parte dele agora. Ele correu. Para rios, para lagos, para tudo o que já havia vencido. Mas nada apagava o fogo. Nem mesmo as águas de Poseidon ousaram tocá-lo. Deianira soube. Antes da carta chegar, ela soube. O mensageiro falou e tudo caiu, a verdade, o sangue, o erro irreversível. Ela subiu até o ponto mais alto, sem lágrimas, sem som, somente culpa, e saltou, para longe da dor, e direto para os braços do silêncio. A dor não passava. Dias se tornaram labirintos de tormento. Ele não dormia, não comia. A túnica se fundira à sua carne. E com ela, todos os gritos que havia silenciado por anos. O invencível. Queria morrer. Ele subiu o monte sozinho. O mesmo que antes escalava com facilidade. Agora parecia um castigo. Cada pedra, uma lembrança. Cada passo, um pedido de perdão aos deuses que o haviam moldado e abandonado. Ele não pediu ajuda, só madeira, seca, antiga, feita para cremar deuses e erros. Ali empilhou com as mãos, como quem constrói o próprio túmulo. Ninguém subiu com ele, ninguém teve coragem. O herói estava só. Não porque foi deixado, mas porque nenhum homem entendia sua dor. Nem os deuses ousaram descer. Mas um jovem veio, Filoctetes, pequeno diante da lenda, mas grande diante da dor, aproximou-se em silêncio, sem medo, com piedade. Acenda! A voz de Hércules não era mais trovão, era um sussurro, sustentado apenas pela dor. Termine o que os deuses não tiveram coragem. Em troca, o arco. A arma que derrotou monstros, agora selaria a própria paz. A tocha tocou a madeira, e a madeira aceitou. As chamas não rugiram, sussurraram, como se reconhecessem aquele corpo, como se dissessem, enfim, o calor era intenso, mas a dor cessava. Pela primeira vez ele respirou, e no meio das chamas algo mudou. Não era carne que ardia, era tudo o que ele foi, deixando de ser peso. Então o céu se abriu, Zeus, que tantas vezes assistiu de longe, desceu, com olhos de pai, com mãos de Deus, e disse, já basta. As chamas não mataram, transformaram. O corpo virou brilho, a alma, divindade. Hércules não morreu. Ele foi elevado. Quando chegou aos portões do Olimpo, houve silêncio. Os deuses se levantaram, mesmo os que o odiavam, mesmo os que duvidaram. Na presença da dor, até os imortais se calaram. Ela estava lá. Era a deusa que o perseguiu desde o berço. Viu nele a lembrança da traição. E agora via apenas um homem que nunca desistiu. Não houve palavras, não era necessário. O ódio antigo, dissolvido, o herói, aceito. O filho, acolhido. O homem, esquecido. O Deus, nascido. Um novo trono foi esculpido, não no mármore, mas no tempo. Ali, entre as constelações, Hércules sentou-se, não como guerreiro, mas como símbolo. Na terra, a história se espalhou não como lenda, mas como chama. Cada povo, cada geração, contava sobre o homem que morreu em agonia, mas nasceu em luz. Hoje, quando o céu está limpo, as estrelas contam. O que o tempo tenta apagar, o cosmos grava. Hércules ainda brilha. Se essa história tocou você, escreva nos comentários. Nem mesmo os deuses escapam do destino. Inscreva-se no Mitoverso. Curta, compartilhe e nos ajude a manter viva a chama dessas histórias, porque a próxima já começou a arder.